Sou quem fala Rusty, estou trazendo mais um vídeo aqui no canal e hoje nós vai ter mais um unboxing. Então aqui de sempre, de costume, eu deixo algumas referências do que vai ser o unboxing. São essas, são os dois diecast do Global Races Cup que eu tenho, que é o Shuto Todoroki GRC e o Marco GRC, que a gente tem a Carla Veloso e o Marte das Cavernas. Que é o da Takaratomi, o único da Takaratomi que eu tenho. A gente tem dois corredores da nova geração, o Will Rush Team Traders. E três diecast de carros na estrada, Bernie Cones, Rampo McQueen, Delegado P Queen Slime e o Mateu. Então gente, sem mais delongas, o Bop Unbox tá bem ali ó, na esquerda. Então vamos trazer aqui, e eu esqueci de trazer tesoura. Porcaria. Então, só abrir pela quase terminando de abrir. Desculpa pelo barulho, né? Eu sempre falo nos vídeos de imagem. E que gente, temos diecast. Vamos ver se dá pra ver. Mentira, dá pra ver nenhum mate. Só que nem comprei mate, não, gente. Gente, sério mesmo, desculpa pelo barulho. Meu irmão tá jogando bola. Tá jogando bola lá no portão ainda. Mas vamos abrir. Sim, gente, o mate das cavernas do episódio Dino Park, episódio 1 de carros na estrada. Mas antes, só pra não perder o costume, vamos já abrir. Pra ver os personagens que dá pra colecionar, que tem. Esse primeiro eu não sei. É um palhaço, só que não sei o nome. O Hotel Ranch, que é o do episódio Luz Apagado, só que não lembro sobre o nome dele. A gente tem o Mate Caçador de Criptídeo, a irmã do Mate, que é a Matia. Acho que esse aqui, Fantasma, a Mallory, Car Hutch. E esse não sei o nome. Gente, o Mate. Mate das Cavernas. Gente, ele é muito bonito. Aqui a gente tem imagem dele, né? Nada demais. Aqui a gente tem a tradução dos nomes, que no inglês é Cave Mater. Acho que esse aqui é do espanhol, que é Mate de las Cavernas e Mater des Cavernes. Não sei. Eu acho que um é francês e o outro é espanhol. Não sei. Isso aqui, gente, é novo. É novo desse lote desse ano. Eu amei. No Eval, no novo 2024. Então ele é referente aí a série carros na estrada, né? Fabricado na Tailândia. Miniatura de 2021, que tá errado, que é 2024. Da Mattel, da Ecast Metal. Então porque a ideia de eu comprar outro Mate das Cavernas, sendo que eu tenho do da Takaratomi, que é muito parecido, também é muito bem feita. Gente, que eu queria, gente. É novo. Nerd, é a mesma coisa da história lá que dei uma com cactus que eu tenho. Eu comprei antes de saber que os diecast ia voltar pro Brasil. Aí aconteceu isso, né? Não queria muito mate pra ver, até fazer uma comparação, não queria muito de qualquer jeito. Então vamos abrir essa enrolação, né? E gente, só pela ele dentro da embalagem eu tô vendo vai muita diferença do da Takaratomi, né? Muito bonito. Então vou abrir. Não reutilizo embaixo, tá, gente? Nem pra lembrar nome, caso esqueça. Mas isso aqui não tem como esquecer, não, gente. Pronto. Vamos tirar o mate das cavernas da embalagem. Olha que toque. Embalagem pro lado. Gente do céu, ele é muito bonito. Ele não tem pintura meio brilhante. É pintura fosca, que é muito mais melhor. Isso aqui não é pintura fosca. Não é pintura brilhante. Ainda nem de brilhante, é metálica, gente. É um marrom metálico.
Não é igual. Vamos já fazer comparação. Não é? Tipo, vou mostrar, gente. É, foi meio difícil encontrar ele pelo site que no Brasil mesmo, tô achando ele nas lojas, não. Que foi do case, um dos primeiros cases lá da Case Lotzinho, que vem em pequenas quantidades, né, dos diecast a ser lançado, né. Aí, foi meio difícil que agora, né, ultimamente não tô encontrando ele mais. Aí paguei R$105 nele. Mas, gente, entra uma pintura fusca. É muito bonito, olha os detalhes. A roda, uma estética de pedra mesmo, gente. O guincho também. Cipó, madeira, estranho. Aqui embaixo é um verde militar, né? Arroba Disney Pixar, made in Thailand, que é fabricado na Tailândia, Mattel. Muito bonitas as rodas. É muito bonito, gente. Aí ano que vem eu vou conseguir McQueen das Cavernas e a gente vai ter a dupla McQueen e Marte das Cavernas, McQueen e Marte da pré-história. Muito top. Aí diferente de tamanho da Takatomi da Mattel, que é uma Mattel, é da escala 1x55, do Takatomi é 1x64. Gente, acho que não vai dar pra gravar tudo não, gente. Mas enfim. Comparação é mais na parte estética mesmo, tamanho, né, pintura, mas também recomendo comprar do Takatomi. Olha, lateral muito bonito. Depois eu mostro uma review bem dele, principalmente eu vou mostrar a review dele mais melhor aqui no final do ano. Que final do ano sempre tem costume de fazer uma live mostrando minha coleção completudinha, gente, de diecast, não só diecast, tudinho que eu tenho de carros. Mas é muito bonito, gente. Estética de pedra mesmo. Então vamos passar pro próximo, deixar aqui. E outro é muito top também. Dois, na verdade, né? Primeiro a gente abre, começar a abrir a outra. Então vamos ver. Essa aqui é duas, gente. Essa aqui já dá pra ver que é um do GRC. Vamos ver qual a miniatura do GRC. Que é, gente, desculpa, já falei, né? Aqui a gente tem Francesco, McQueen, Shizuru, que já é esse. Eu vou falar aqui rapidão, feito na Tailândia 2021, na Tailândia 2023, na verdade. Mas aqui não precisa falar, todo mundo sabe, né? Que é feito no Mattel, blá blá blá, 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 blá. Vamos falar aqui, fabricado na Tailândia, né? Mattel. Vamos abrir, gente. Tá dando falha na gravação, tá, gente? E veio com dois adesivos. Desse daqui de Fórmula 1. E um Mate RS Mud Racing junto com... Esqueci o nome, acho que é Arv. Gente, o vídeo tá dando um erro, né? Que meu celular tá com pouco espaço aí. A gravação não vai ficar 100% boa. Tá bom, já vou falando. Vai ficar... Esse vídeo não vai ser meio maravilha não, mãe. Espero que vocês gostem do mesmo jeito, né? Que a gente tem primeiro a Carvelos GRC novo no dia 24 e tal. Muito bonita mesmo. Eu não quero ficar entrando em detalhe não, por causa desse negócio da gravação, gente. Tá difícil, tem que comprar um celular novo, gente. E a outra é de Carros na Estrada, episódio A Lenda, que é o episódio 4, se não me engano, de Carros na Estrada. Que é a Margaret Motorway. Então, já vou tirar todos da embalagem. A bolo já saiu. Agora Margaret Motorway. Pronto. Isso aqui é top, hein? Então, pessoal, depois de uns problemas técnicos, né? Consegui. Agora a gente vai ter mais tempo pra poder mostrar isso. Não mostrei direito nenhuma correria, então. Os dois outros diecast que comprei, né? Tudo esse ano, não vou ficar falando não, e tudo esse ano tal, foi a Carla Veloso Global Oasis Cup GRC e a Margaret Motorway. Embalagem da Margaret Motorway é essa, ela é nova de 2024, um diecast novo, que a imagem corresponde com o diecast. Aqui atrás a gente tem outros personagens para completar a coleção, mas... Pra mim aqui é basicamente impossível. Aqui a gente tem o Justin Roderick, o McQueen, delegado perigo com Slime, esse daí eu tenho. O Chris Reitman, Van Campbell, Jessica Carville, acho que é isso. E o
Esqueci não. Só um, gente. Não é possível que eu vou esquecer, gente. Não. Só lembro o sobrenome, que é Rod K. Não sei o nome. Ela é de 2021, da Mattel, fabricada na Tailândia. Aí da cara luz do GRC, né? Embalagem toda bonita. 2024, que é novo também. A gente tem pra poder também colecionar o Shuto Droki, Relâmpago McQueen, Francisco GRC. Shuto Droki e McQueen eu tenho, tá ali. Só o Francisco eu não tenho, mas não acho ele muito bonito não, gente, pra ser sincero. 2023, tá errado, né? Que tem que ser 2024. Fabricado na Tailândia. Mattel. Tudo aí cash. Então, vamos fazer primeiro o review da Carla Veloso. Ele é bem bonito, tem muito brilho. Eu só tenho em comparação esse de plástico, que acho que é mais parecida com o tem no diecast. Mas vamos comprar se é de plástico, né? Plástico eles fizeram bem feito, parecido com o diecast. Bom, a parte da lataria tá muito parecida. Só que esse cabeloso aqui de plástico, ela é mais grande, um pouquinho. Aí tirando isso, é bem igual a lataria. Esse pneu não é igual. Tá, só porque eu pintei. Mas enfim, não tem muito comparar. Seria graça se fosse um diecast. Aí sim que tinha como comparar. Mas aqui tá ela. O verde dela é diferente da cabeloso normal. Que o verde da frente não é um verde igual dela, que é um verde mais verde assim. Que tem um verde água, verde azulado. Que veio com um pequeno defeito que nesse negocinho aqui, gente. Vamos ver se tira, mas não tira não. Aqui a frente dela tá cheio de sujeira, gente. Farol também, muito bonito. Essa parte aqui também muito bonito. A parte baixa é tudo preto. Um arroba Disney Pixar. Fabricado na Tailândia, arroba Mattel. Aí na parte da pintura, várias coisas são referente à pintura normal dela. Tipo esse negócio aqui, que no de plástico tem, né? Só que tá diferente. A roda, em vez de ser azul, é amarela. Que a logo, né, o número é GRC junto com o número 8, que GRC no lateral. Aí tem outros patrocínios que não existe, nunca vi no filme Carlos, que são Heavy Ride Heavy Oli Petrola. Mas sim, a miniatura é muito bonita. Aqui a parte de trás. O rosto bem feito, tudo bem feito, né, gente? Só tem que elogiar desse diecast. Agora, próxima, Margaret Motorway. Que já de cara, né? Coisa top. Esse fiozinho achei que quando ia lançar ela não ia vir com esse negócio, não. Que detalhe. Mas vem, até na própria imagem, né? Ela tem esse negócio aqui. E é um plástico bem mole. Bom, né? Ele é do episódio 4 de Carros na Estrada, A Lenda, episódio A Lenda. Ela também é fosca, não sei porque ela é fosca, não sei se realmente ela é fosca no episódio, mas é tudo bem feito. Fabricado na Tailândia, né? Ah, uma coisa que é diferente aqui, deixa eu ver se é diferente mesmo. É diferente mesmo, só ela tem a data de fabricação, que é 2022, que é arroba de arroba 2022 Mattel. Interessante. Então, eu não tenho nenhuma coisa para comparar com ela. É bem bonita. Caçadora de criptídeos, que é a frente dela, bonita.
tudo bem feito, né? Ela é um pouquinho pesada, eu acho que... Eu tenho o mesmo peso que esse Burn Icons aqui. Um pouquinho mais pesado que os normal. Mas se só tem que elogiar. Só tem que elogiar desse negócio aqui, gente. Isso daqui, gente. Parece que é baseado em alguma marca de carro que existe. Na imagem eu vi também da Diecast, dá pra ver. Mentira, dá pra ver nada na Diecast, não dá pra ver nada. Mas na imagem, dá pra ver que é alguma marca de carro. Não sei o que, que é, não dá pra ver nada. Mas é uma marca de carro. Acho que foi baseada, né? Alguma coisa do tipo, sei lá. É bonito, tem essas manchas de carro militar, né? Muito bonito. Essas partes que é uns tanques de gasolina só tem top. Então, gente, vou encerrar o vídeo por aqui. Espero ter gostado. Deixei os 3 Diecast por aqui. E a ordem fica assim, gente. O mate das cavernas em primeiro. Em terceiro. Não, em segundo. Carro Veloz GRC. Segundo lugar. Terceiro, Margaret Motori. Mate o mais top, mate das cavernas. Que vai, espero que ano que vem consiga todos. Mentira, todos não, né? Eu não vou conseguir todos, não. Mas pelo menos os que eu quero, que eu já decidi comprar. Do lote 2025. Então espero ter gostado, né? Dá uma passadinha, né? Mostrar eles mais de perto. Muito top, recomendo demais. Esse ano tá muito bom. Mas 2025 eu acho que parece vai ser melhor para comprar esses diecast. E agora vai estar tudo no Brasil. Agora o fato acertou demais pra gente. Mas espero ter gostado. Tchau. Tchau. Espanha. Tchau.